Não tem de quê. Vânia! Ela é de comigo! Sua! Ajude a levá-lo daqui! Ora, ora, ora! O comandante do exército israelita... era você mesmo que eu queria. Exércitos. Enquanto uns confiam em carros e outros em cavalos, nós confiamos no teu nome e no teu poder. Dai hoje, ó Deus, livramento das mãos dos nossos inimigos. Ah!
Faz uma opção. Não, vai. Eu vou ficar aqui, não. Vai. Calma. Onde está o Zelek? Ele voltou da batalha. Filhos! Meus filhos! Ah. Meus filhos! Vocês estão bem? Pra onde a gente olhava ele, mãe? Pra dentro, pra dentro! Vocês aqui, estão... aqui já não tem mais lugar. Fica aqui fora que eu levo eles pra lá. Vamos, Jardim, vamos. Vai, vamos. Vai, Marcos, força. Chega! Vai, vai! Jonathan! Leve ele pra dentro! Agora, Israel.